Olá meus amigos, mostrar para vocês aqui como é fácil resolver um barulhozinho que dá na direção hidráulica. Eu tô aqui com o Voyage Emotion 2018. O carro tá com 66 mil rodado e quando eu giro a direção aqui ele faz um barulho. E aí eu vou mostrar para vocês como é fácil de resolver. Ó, tá ouvindo o barulho? Ó, isso aí com certeza aí é o nível de óleo que está baixo. Eu vou mostrar para vocês lá como é fácil de resolver. Bom, dando continuidade, que está um motor perfeito. O reservatório do hidráulico ela fica aqui, ó. Então é fácil de ser resolvido. Você pode usar uma chave, né, para poder folgar aqui. O ideal seria se tivesse tipo uma rosca aqui, que você pudesse colocar aqui a chave, né? Mas você pode usar qualquer uma dessa aqui, ó. Você encaixa ela nessa trava e dá uma girada nela. E aí você consegue folgar. Você dá uma verificada aqui no nível. Tá vendo? Tá bem baixo, praticamente você vê o fundo do reservatório. E aí você vai usar um óleo específico para direção hidráulica, né? Eu tenho aqui um óleo, deixa eu pegar aqui para vocês. Eu comprei esse aqui, ó. É um óleo tipo A para direção hidráulica. Ele é perfeito, né? Então você não vai ter problema quanto a isso. Bom, você tira aqui a varetinha dela aqui, ó. Você vai completar ela. Você vai colocar aqui, ó. Coloca aqui novamente. E aí você vai funcionar novamente o carro e você vai ver que esse barulho ele vai sair. Bom, deixa eu ligar novamente o carro. Fazer um giro aqui para ela poder circular. Ó, praticamente parou o barulho. Então, qualquer barulho na direção, com certeza é o nível de óleo que está baixo. E aí você vai lá, completa ele e aí fica com a direção perfeita agora. Beleza? Espero ter ajudado vocês aí. Clica, compartilha, que a gente agradece. Valeu?